Fala galera, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Adventure 5.0. Galera, hoje vou mostrar pra vocês aí o Festival Moto Brasil, rapaziada. Vamos invadir agora de Sheldona. Vamos botar a Sheldon lá dentro. A gente tá com o motoclube aí dentro, a exposição de motos antigas. E vou mostrar tudo pra vocês, pessoal. Vai tá irado, muita moto bacana, muito lançamento. Então vamos nessa, que eu vou mostrar pra vocês. Isso aí galera, já dentro do Festival Moto Brasil, Sheldona tá aí e as meninas estão aí, ó. Galera, tudo arrumadinho já. Pedro, presidente, tá todo mundo aí, ó. Tá bonito. Já botei um mosquitão pra voar. Daqui a pouco a gente vai fazer mais um voo lá fora. Chama. Galera, vamos dar um olho aí no evento, mostrar pra vocês o estande das motos, as barraquinhas. Vamos que vamos. Hoje é sábado, tá mais cheio, né? Mas tem muitos acessórios. Muita galera chinesa, rapaz. Muito estande chinês. É chinês que não acaba mais. Na realidade, a indústria nacional quase não compareceu, né? Só as marcas mais famosas, né? As tradicionais, Honda, Triumph, Harley, Royal. Mas é muito chinês que tem, galera. Tem muita peça, né? É muita coisa. É praticamente bastante estande. São só deles.
faltar, né, galera? O stand da HD, que é tradicional. Aí, as meninas. Lógico, um preço bem mais elevado, né? Motorzinho 117, motor novo. Olha aí. Olha que bacana. Essa já é motor 114. Mas a HD é tradicional, né, pessoal? Tudo 2024. Os motinhos giram aí na casa de a partir de 120, 130 mil reais. A Big Trail da Harley Davidson, apenas. As motos são bonitas, né, pessoal? Olha a Fat Boy. Isso é a minha paixão. Coisa linda. Motinhos elétricas aí, ó, estilo retrô. Pessoal da embreagem. Mas é muito xing-ling. Xing-ling que não acaba mais.
todos customizados. Mesinhas elétricas, né? Olha que bacana. Uma mais linha que a outra. Cuidado. Aqui a gente tem os capacetes. Vários capacetes, vários modelos, tamanhos, cores e estilos. Benefício muito maneiro, né? Elas entregam vários opcionais que as nacionais às vezes não têm essa qualidade. São as bujotas. Essa já é a 400. Virada, motor. Parece uma 600. Muito bacana as motos. A gente espera que elas tenham assistência no Brasil, né? 250. Elas entregam os opcionais, custo-benefício muito maneiro. Aqui a gente tem os 4x4, 5x5. Não, mas o capacete não vem, não. Ai, que bacana. Pessoal que gosta de voar, ó. Aranha bacana aqui, ó, pra subir a rampa, ó. Irado, ó. Muito maneiro, né? Quadriciclo bacana.